meu pai, ele tinha um problema muito sério com drogas, e drogas pesadas, e isso levou ele a uma crise de esquizofrenia, e através disso toda a minha família foi desestruturada. Embora nós tivéssemos na época uma boa condição financeira, estudávamos em bons colégios e tudo, mas isso foi criando uma bola de neve que foi desestruturando toda a minha família. Ele entrou em depressão e cometeu suicídio. Nessa época ninguém imaginava que fosse chegar nessa situação, e isso acarretou uma série de sequelas para a minha vida. Eu tive depressão, passei a ficar noites em claro, passei a praticar os mesmos atos que ele tinha. Comecei a usar cigarro, depois bebida, e depois comecei a experimentar drogas. E teve situações assim da gente sair de madrugada, acabar dormindo em praça. Da vida boa que a gente levava, a gente foi chegando assim ao fundo de poço mesmo, ao desespero. Nós perdemos tudo, carro, empresa, tudo que nós tínhamos, nós viemos a perder. E uma decepção atrás da outra, né? Vem uma coisa atrás da outra, decepção amorosa, na vida amorosa, eu fui abandonada, eu comecei a ter aquela mesma vontade de suicídio, aquele pensamento obsessivo de tirar minha própria vida, que não valia mais a pena. Um dia uma pessoa, uma prima, me convidou. Falei, por que você não vai na Igreja Universal? Eu tô indo, eu tô frequentando, eu tô gostando. E no primeiro dia que eu coloquei o pé na igreja, eu já saí de lá leve, já saí já com uma mudança, uma tranquilidade que eu nunca tinha sentido. Em todos os anos da minha vida eu nunca tinha sentido aquela sensação maravilhosa. E aí eu comecei, me orientaram, fazer as correntes, fazer as campanhas. Eu comecei a ter objetivos, porque eu não tinha objetivos na minha vida. E ali eu comecei, até que um dia chegou a Fogueira Santa. E eu me lancei. Eu me lembro que quando eu ouvi aquela palavra, aquilo entrou dentro de mim, eu falei, é a minha oportunidade de mudar a minha vida. Eu vou mudar de vida, eu vou ter minha vida abençoada, eu vou conquistar as promessas que estão descritas na Bíblia. E ali eu me lancei de corpo, alma e espírito. Os meus pedidos foram levados ao monte e Deus me honrou. Sei que és um Deus fiel, na tua palavra está escrito assim, foi o Senhor quem falou, fazei prova de mim. Não demorou muito para que eu viesse a ver os resultados na minha vida, né? A minha vida sentimental, ela foi abençoada. Eu conheci um rapaz que hoje é meu esposo, e com ele mesmo nós iniciamos o nosso próprio negócio, na área de prestação de serviços. Então, na época, nós não tínhamos recursos para dar início, mas tudo que foi entrando, nós fomos investindo na empresa e a empresa foi crescendo. Hoje, nós estamos com a nossa empresa, né, estabelecida. Nós temos um e-commerce, uma loja virtual que trabalha pela internet. Temos o escritório de representação, representamos alguns fabricantes. Temos nossos técnicos em campo que atendem nas empresas, né, prestação de serviço através de visita. Temos os nossos 2 carros, nosso apartamento, a gente conquistou um apartamento num bairro bem situado aqui em São Paulo, condomínio fechado, apartamento com piscina, com playground, salão de festas, um bom apartamento bem decorado. E hoje, então, eu posso dizer que eu tenho uma família estruturada. Tenho meu esposo, um filhinho de 1 ano e meio. Deus tem abençoado a nossa vida grandemente. Hoje em dia eu posso chegar no supermercado e comprar o que eu quiser, ou quiser fazer uma viagem. Tudo que a vida pode nos dar, Deus tem abençoado, né? A gente não passa vontade, né? Vai no shopping, pode comprar a roupa que quiser. Mas mesmo assim eu ainda não estou satisfeita, porque quanto mais eu conquisto na fé, mais Deus me abre a visão para coisas maiores. E eu não estou satisfeita, eu vou continuar na fé, continuar fazendo os meus propósitos, meus sacrifícios, porque eu sei que muito mais Deus tem para me abençoar.